Disneyland Paris. Selecionar o idioma, vou colocar aqui inglês. Esse aqui, se você tiver o passe na Vigo de Paris, não temos, então aqui você não tem o passe. Aqui existe tipos de ticket, né? No nosso caso, a gente vai até a Disney, então é um trem especial e um pouco mais caro porque a distância é maior. Então tá aqui, ó, tickets for Chase Disney. Você clica nesse, full fare, né, se você for adulto, que é o nosso caso. A gente vai selecionar dois, porque somos duas pessoas. Deu 10 euros. Aí você clica aqui em validar. Pra pagar, nós vamos fazer o pagamento no cartão. Eu vou usar o meu cartão da Nomad, que é a forma que eu tô fazendo todos os meus pagamentos aqui em todas as viagens internacionais que eu faço. Vou deixar mais informações aqui na descrição do vídeo. Ó, você coloca o cartão aqui. Quer recibo? Não precisa. E aí os ticketzinhos vão sair aqui embaixo. Ó, a linha pra ir até a Disney é a RERA. Você insere o ticket aqui. E é muito importante você guardar esse ticket na hora que for sair do metrô, porque você precisa dele pra sair, senão você não consegue sair. Tá dizendo que vai ter 1 a 2 minutos, então estamos correndo aqui. A gente passa pela área da segurança, tem um raio-x e tudo mais, e depois a gente chega nessa parte que tem uma bifurcação. Então, pra lá é o Disney Studios, que é o parque que a gente vai começar, e pra cá tem o parque da Disneyland. Como o parque da Disneyland é onde tem o show de fogos à noite e é o parque que fecha mais tarde, a gente vai terminar lá. Então a dica pra vocês é, comecem primeiro por esse parque, né, Studios, e depois vai pro outro parque, do castelo. Chega direto nessa parte fechada, olha isso, que simula uma coisa meio Hollywood, meio vintage, assim, meio antigo, tudo iluminado, muito lindo. E aí agora vamos para qual brinquedo? Já temos itinerário? Vamos começar pelo Ratatouille, né? Ai sim, a gente vai começar pela área do Ratatouille. Chegamos agora na área do Ratatouille, é a área temática da França. Voltamos para Paris, aparentemente. Olha, tem várias barraquinhas aqui, barraquinhas de vinho,
barraquinha de crepes. Gostou? Detalhe que a gente viu esse filme no avião. A gente veio voando de Air France e tinha na telinha de entretenimento o filme do Ratatouille e a gente veio assistindo juntas pra se ambientar. Agora a gente vai estar no brinquedo, então a gente acabou de ver o filme, então vai ser bem fresquinho as memórias de como que é, né? Pra comparar aqui com o brinquedo. Gente, o parque tá lotado, lotado, lotado. Tá 50 minutos a fila. E uma dica pra vocês é que aqui, assim como a Disney de Orlando, tem alguns esquemas de Fast Pass, né? Pra você furar fila. O nosso acesso é o Premier, que é um acesso especial que tem direito a furar várias filas. E essa fila do Ratatouille é uma delas. Então, se você vier a outra temporada e tal, quiser dar uma otimizada no seu tempo nos parques, fica a dica pra vocês, verifique essas opções de ingressos com um upgrade e alguns benefícios a mais. Ó, esse brinquedo a gente pega os óculos 3D. Uau, que linda! Olha isso, o carrinho do brinquedo são ratinhos. Ai, é muito fofo, gente. Eu amo esse brinquedo. Na saída do brinquedo do Ratatouille, a gente consegue ver o restaurante, ó. Esse restaurante é muito, muito, muito concorrido e muito difícil de você conseguir vaga. Tem que reservar com meses de antecedência. Então, se você souber que vai vir pra Disney com antecedência, já se programa pra vir aqui, porque é muito legal. Gente, eu tô surtando nesses souvenirs de Ratatouille. Olha que coisa mais fofa. Esse aqui tá 22 euros, ó. Esse tá 8. 8? Ai, gente, olha que lindo. A gente segue surtando e querendo comprar tudo nessa loja. Olha que coisa fofa, gente. Não, eu tô apaixonada nessa garrafa pra colocar água na geladeira. Gente, olha isso. 17 dólares. 17 dólares não, 17 euros, né? Estamos em Paris, mas... Olha isso, é muito lindo. Segundo brinquedo, nós vamos nos paraquedas aqui. Aliás, né, eu vou, porque Carolina é uma medrosa. Qualquer coisa que tenha uma mínima queda, ela não vai. Então eu vim aqui na fila do Single Rider. Esse é um brinquedo que tem a opção de você ir numa fila mais rápida se você estiver sozinha. Então fica a dica, dava 25 minutos só. Ai, tá subindo! Olha isso, muito bom. Então,
drive, man. This was amazing. Consegui arrastar ela pra uma montanha-russa. Estamos agora no Crush's Coaster, que é a montanha-russa da Tartaruga do Nemo. Tu já foi, né? Eu já fui, é legal. Ó, vale se ela vai, é porque é de boa. Uma montanha-russa é nível, assim, nível leve. É rápida. Tem... Eu na real não lembro exatamente, mas é ok. Se ela tá indo, dá pra ir, gente. Dá pra ir, mas é rápido. Não sei se eu vou conseguir filmar muita coisa pra vocês, mas o que der eu filmo. A fila também estava gigante, 80 minutos, eu acho, né? 90 minutos, mas graças a Deus. É uma das mais concorridas. E como a gente tem o passe premium lá, Premier, a gente furou aqui. Olha isso, gente. A gente vai em cacos de tartaruga. Muito legal. Do escuro e se mexe e roda e não sei o que. Muito, muito, muito massa. Amei. É. Muito incrível, gente. Só vai, vocês vão amar. Gente, lá vai o Donald, muito fofo. Chegamos agora na área do Avengers, né, Vingadores. É a área mais nova aqui do parque. A última vez que eu vim pra cá, em 2018, não tinha essa área ainda. Nossa, muito massa. Aqui nessa área que fica uma montanha-russa muito legal aqui dos Vingadores, ó, Flight Force. Mas infelizmente ela tá fechada hoje. All tripwires remain armed, Miss Romanoff. Mas como eu dizia, a montanha-russa tá fechada, não sei se é alguma restauração, se deu algum problema, o que que é. Mas infelizmente não vou poder ir, uma montanha-russa super legal. Ela tem até looping no escuro e tal, mas fica pra próxima. Olha, uma performance lá em cima. Entramos na lojinha e, gente, olha isso. É uma orelhinha da Minnie de Homem-Aranha. Isso eu nunca tinha visto. Aí tem vários, ó, bonequinhos do Homem-Aranha. Mais pra cá, essa pelúcia. Essa aqui tá 25 euros. É a média, gente. 20, 30 euros. Próxima atração, esse é o brinquedo do Homem-Aranha. Está a 65 minutos de fila, mas esse tem premiere. Um translation device to help you better enjoy the presentation. We hope you all have a great time on your visit to the Worldwide Engineering. Nouveau véhicule Singer. Grâce à son professeur, vous lancerez vos propres doigts d'araignée, comme le voit Spider-Man. Olha que legal! Eu tô ganhando! Ainda não acabou! Meu Deus, gente, o braço dói muito! A gente tem que ficar atirando assim com os braços pra pontuar. Meu Deus, o braço dói demais. Ó, eu fiz quase a melhor pontuação, hein? 195.300. Ah, é, ó, foi parecido, foi parecido. E chegou a hora de ir na Torre do Terror. É um elevador que despenca, eu amo.
Nossa, gente, bora no brinquedo do elevador. Esse aqui vai despencar. Gente, não consegui filmar ao longo do brinquedo, mas foi muito bom. É diferente do elevador da Disney de Orlando. Esse aqui, ele despenca muito mais vezes. Ele despenca já no início, ele nada, eu nem tava esperando. Despenca várias vezes, ele sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Muito, muito, muito bom, gente. Veio. Dá frio na barriga, mas assim, bem de boa. Minha irmã não veio, obviamente, né? A medrosa. Eu vim sozinha. Amo, se não tivesse tanta fila, eu ia mais uma vez. Só que o nosso acesso Premier, você consegue tirar a fila uma única vez. Então, se você quiser ir de novo no brinquedo, aí tem que ficar na fila normal. Esse aqui a fila tava gigante também. Eu fiquei, sei lá, 15 minutos no máximo. Aí no final a gente sai nessa lojinha aqui, temática, mais ou menos temática, né? Não tem muitas coisas específicas da torre, mas é isso, agora nós vamos almoçar. Vamos almoçar aqui nessa parte interna, logo na entrada do parque. Aí esse restaurante, olha as filas, gente, meu Deus do céu. Mas vou dar uma dica boa pra vocês evitarem essas filas. E aí aqui é basicamente fast food, sanduíches, hambúrguer, sorvete. E as mesas, elas ficam espalhadas aqui assim. E ó, fica a dica pra vocês, a gente consegue fazer o pedido aqui do restaurante pelo próprio aplicativo e aí você evita filas, você pode sentar na mesa, fazer seu pedido e depois vai só lá pegar, é muito mais prático. Então ó, por exemplo, eu vim aqui nesse restaurante que a gente tá, aí você vai aqui em... Cadê? Aqui, ver o menu. E aí consegue ver todas as opções, ó. A maioria é lanches, então tem cheeseburger, sanduíche, tem o menu infantil também. Aí que tem um menu de café da manhã. Enfim, dá pra fazer todo o pedido por aqui. Pedimos hambúrguer, aí batatinha e nuggets. Gente, eu pedi um hambúrguer kids, foi 5 euros. Eu quero comer outras coisas ao longo do dia, eu não quero me empanturrar no almoço. Então eu vou comendo pequenas porções ao longo do dia. Tá muito gostoso, viu? Fica a dica. E fim do almoço, agora nós vamos trocar de parque. São aproximadamente umas 3 da tarde. E a gente tá um pouquinho atrasada, era pra ter ido pra lá um pouco antes, mas realmente as filas estavam grandes. E agora nós temos até 9h30 da noite pra curtir o outro parque, que é o horário do show de fogos no castelo. Estamos pegando o finalzinho da comemoração dos 30 anos aqui da Disneyland Paris. Mas eu acho que já eles vão tirar essa decoração, porque a gente chegou realmente bem no finalzinho aqui da parte comemorativa. Uhul! Estamos entrando. Esse parque aqui, ele remete muito ao Magic Kingdom, né? Que é o parque que tem lá na Disney de Orlando. Então essa parte inicial aqui do parque, a gente chega na Main Street, que é exatamente igual ao Magic Kingdom. A diferença é que o castelo do Magic Kingdom é o castelo da Cinderela. E aqui nós temos o castelo da Bela Adormecida. Esse castelo aqui é um pouco menor que o de Orlando, se eu não me engano. Gente, eu estou me sentindo muito no Magic Kingdom, sério, a Main Street todinha.
Após Brinquedo Piratas do Caribe, chegamos na lojinha temática. Olha isso, gente. É um Mickey pirata. Muito fofo, meu Deus. Ele tem até fantasia. A gente tá achando os merchans aqui na Disney de Paris até mais bonitos que os de Orlando, viu? Tem umas coisas diferentes que a gente não encontra lá. Ó, gente, uma coisa que tá salvando aqui é que tem um mapa. A gente consegue ver as filas e também mostra como chegar nos brinquedos, tipo, os caminhos e tal. Então o aplicativo ele é útil não só pra você pedir comida nos restaurantes, mas pra usar o mapa pra se localizar, ver os tempos de fila, então você pode estrategicamente ver que tá com menos fila e acompanhando o tempo de fila de cada brinquedo e planejando aí o seu dia. E agora nós vamos para a Big Thunder Mountain, é uma das minhas preferidas lá no Magic Kingdom, na Disney de Orlando. E aqui, acho que é melhor ainda daqui, né? Eu achei, não sei se é melhor, mas ela dura um pouco mais. Parada, mansão mal assombrada. Essa aqui é mais uma atração que é um pouco diferente do brinquedo de Orlando. Gente, eu tô comparando com a Disney de Orlando toda hora, porque eu acho que é uma curiosidade, né, de quem vem pra cá. Será que é tão legal quanto a Disney de Orlando? Então eu tô dando uma comparada aí pra vocês terem uma noção da diferença. Agora estamos indo para Fantasyland e diferente do castelo de Orlando, esse aqui é o da Bela Adormecida, como eu falei. A gente consegue passar aqui por debaixo dele. Eu não lembro certo o que tem aqui, mas... Oh! Tem duas lojas. São lojinhas, ó. E tem um negócio interessante lá em cima. Entrando agora aqui no labirinto da Alice. Isso aqui eu não fui da última vez que eu vim pra cá. Eu não sei o que esperar. Você também não veio aqui? Não. Ó, nossa primeira reação espontânea, hein? Você não pode se perder que tenha parado.
this is something that I wanna keep. We will never meet again. We have come to where the story ends. Things will never be the same, I know. And my heart sinks the Viemos o brinquedo mais infantil do mundo. After all. É, não, a minha irmã ama esse brinquedo, gente. Ela me arrastou pra cá. A pior que é bonitinho, bonitinho. Aparentemente, isso é o Brasil, porém não achei tão Brasil assim. Ok, eu mudei meu aspecto sobre esse brinquedo. É muito lindo, gente. Mas eu tô achando esse mais bonito que o de Orlando. Hora da pipoquinha. Não resisti, comprei esse potinho de souvenir dos 30 anos da Disney. Foi 10 euros e tem esquema de refil. Se eu não me engano, o refil é 6 euros, uma coisa assim. É, não é barato, mas eu tava com vontade de comer pipoca, então comprei. Picolé do Mickey, esse aqui é um clássico na Disney, aqui custa 4,50 euros, caro, mas a gente não converte e se diverte. Depoimento sincero, hein? Assim, a largada da montanha-russa é muito legal, porque ela vai assim bem rápido e depois fica uma coisa assim que chacoalha e fiquei meio enjoada, meio tonta. Assim, nada demais, sabe? Se você gosta de montanha-russa, vai. Mas também, se for pra ficar numa fila gigante, você não tá perdendo muita coisa. Agora já tá começando a escurecer, ó, já tem uma movimentação aqui pra pegar o lugar pros fogos. Mas a gente vai correr pra ir no, na montanha-russa do Indiana Jones ainda.
gratidão. Antes de sair do parque, a gente entrou aqui na Emporium, que é a loja que fica na Main Street. É uma loja enorme, tem todos os tipos de souvenir imagináveis. Tá bombando de gente, porque todo mundo saiu do show e veio pra loja com a mesma ideia da gente. Gente, tá cheio de coisas de Natal. Olha isso aqui. Um suéter que pisca do Stitch. É muito lindo. A louca das coisas de Natal. 50 euros, será que vale? 50 euros. Aquele 90. Sério? Sério. Meu Deus. E olha só essa parte dos vestidos de princesa. Que coisa mais linda. Meu Deus do céu. São muito, muito, muito perfeitos. O preço, vamos ver aqui. 70 euros. Tem várias televisões passando jogos. E aí nossas escolhas foram um hot dog, bem americanizado, né? Que vem só salsicha. E olha que legal essa pizza temática. É uma pizza do Mickey, gente. Muito lindo. Terminamos de comer e antes de finalizar o vlog, vou deixar uma dica boa pra vocês, se vocês quiserem fazer compras ao longo do seu dia no parque. O que a gente fez? A gente fez comprinhas lá na primeira loja que a gente foi, que é a loja do Ratatouille. Só que pra ficar carregando coisa pesada, teve coisa de vidro ao longo do dia, é péssimo. Então o que a gente fez? A gente usou o serviço de, como é que eu vou dizer, de shipping, de entrega, transferência, enfim. As nossas compras, elas foram levadas aqui pra, na entrada do parque, né, aqui na parte Disney Village, nessa loja Disney Store. Não precisou ficar carregando as compras ao longo do dia. As compras precisavam ser acima de 50 euros, né, no mínimo 50 euros. A gente teve que comprar essa sacola de 3 euros. Mas enfim, as compras foram transferidas pra cá. No final do dia a gente só pegou e pronto, sucesso. Então assim eu encerro esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse meu dia aqui na Disney. Eu achei que valeu super a pena visitar os parques. Então se você é que nem é um fã de Disney e tiver aí um dia de sobra no seu roteiro de Paris, eu acho que sim, vale super a pena vir conferir. E se você chegou aqui só nesse vídeo, já tem outros vídeos da França aqui no canal. Tem o vídeo de Paris, tem o vídeo de Versalhes. Então vou deixar linkado aqui em cima a playlist pra vocês acompanharem depois também. Não esquece de deixar o like no vídeo se você gostou. Se inscreve no canal pra acompanhar as próximas viagens e as próximas aventuras que estão por vir. Um beijo, até a próxima. Tchau!